audiência do Brasil, fim de ano, em primeiro lugar nesse horário. Brasil! Obrigado, Brasil. Obrigado a vocês pela essa audiência. É o seguinte, eu vou ligar agora pra Clara. Cara, eu vou dizer que o Aedes está na casa dela. Você foi vir com elemento, com alta periculosidade, ele entrando por lá. Vamos ver se ela sabe quem é o verdadeiro Aedes. Não, a Aedes é Hitler. Ela é conhecida como Mosquita. Não, nem. Mosquita. Alô? Alô, é Clara? É. Clara, eu queria que você me fizesse um favor. É porque disseram que viram o Aedes aegypti aí na sua casa. Ele tá por aí? Não, mas aqui não tem ninguém, não. Mas disseram que viram ele por aí, não tá aí, não? Eu não tô entendendo nada aqui, não, porque aqui em minha casa não tem nada, não. Mas esse Aedes aegypti, a senhora viu ele entrando aí? Dentro de casa? Sim. Não, aqui não. Não, Clara, é muito importante, é uma coisa de alta periculosidade. A senhora tem como ver se ele está aí? Não, não vi nada aqui de minha casa. Olha, mas cuidado, viu, Clara, porque ele é muito perigoso. Olha logo se ele não está por aí. Isso é gente ou o que é que é? Não, olha, ele é muito perigoso. Ele foi visto aí e assim, aí está sendo procurado. Porque ele disse, né, comentou que tinha ido aí para namorar com a senhora. Vote, não, tô sabendo disso não, não. É porque o Aedes aegypti é um mosquito. E tu não é famosa mosquita? Ele foi namorar com tu. Ah, me mata, vai, respeite, rapaz. Mosquita? Mosquita, é. Forma o casal. Mosquita. Eu sou lindo. Eu Homem. Acho que até a Marizona. Alô? Opa, minha senhora! Cadê o mosquito, hein? Mosquito? É, Clara não é mosquita, né? Vá pro inferno, seu rapaz! É isso, mosquito! Ô, porra, bruto! Senta! Uma pegada de amor? Venga! Come por aqui! É um quê? É um B? É um osso! Caboche! Tchau! Eu vou ligar pra Cris. Cris. Tô aqui com os detalhes. Bacalhau. Se ela pega, como ela do bacalhau. Hein? Vou dizer que ela tem um papel no filme. Tá pegando uma peça de teatro pra ela fazer filme um teatro. Pornô, é? Não, é melhor teatro, né? Fazer uma peça de teatro pra ela. Pega. Bacalhau. Não sabe o que é teatro, não, cara. Alô? Alô, é Cris? Uhum. Oi, Cris, seu nome tá aqui no elenco do teatro, que você não queria fazer um ensaio com a gente, né? Não, por que que meu nome tá aí? Porque você não se inscreveu para participar do papel? Eu nunca me inscrevi em nada, meu amor. Isso é uma brincadeira de mau gosto, porque você botou seu nome e tomou o lugar de outra pessoa que queria participar. Olha, eu quero te dizer, tu tá falando de onde? Aqui da matriz, mas eu acho que não vai dar nem certo, viu, Cris? Porque era pra você fazer um papel de um bacalhau, né? Eu acho que você não vai querer. Tá, vem cá, peraí, vem cá, fala aí, André. Não, aqui. Alô? Não, eu quero falar com bacalhau. Vai, toma de teu, filho de rabo. Ei, mãe, não é isso não, viu? Tá bom, quenga ruim, velho, vagabunda. Ai, não fale isso de mãe, não. Deve ser São Paulo, hein, no viado, velho, que dá o... Dá o c... É, dá o c... É, que eu conheço, você dá o c... Acostumado, né? Viado eu conheço, é. Se olha no espelho, é? Você é viado. Virado, né? Viado, rapaz. É. Tu também é salgado igual a bacalhau? Salgado igual a bacalhau. Meu filho não é viado, não. Eu vou ficar mais novo, não. É demais. Ô, moço, vem aqui e fala aqui na minha cara pra me desbagaçar no pau. Não, mas é tua mãe, bacalhau. Filho de rapaz.
quero saber quem é. Ai, Maria, se eu pegar, eu mato. Tu quer saber? Vai tomar no seu... Quero saber quem é. É. Quem é o viado que tá ligando aqui? É caçar o que fazer. É, viado desse. É, que tá ligando na casa dos outros, mandando os outros caçar o que fazer, vai tomar no... Eu quero saber quem é que tá falando. É, fala o nome aí, filho da desgraça. Bora? Pai, tu deixa eu estar me esculhambando. Moço, tua mãe saiu, filho de ra... Tua mãe não tá aqui não, me deu c... e saiu aqui na hora. Pois é, aqui em casa, se for homem. Ô, oh, meu pai do céu. Se eu aparecer aí, o pique é bala na tua cara, filho de... Quando tu vem aqui em casa, tu traz bacalhau? Tu liga pra casa dos outros falando isso, filho de... Então eu vou falar outra coisa. Bacalhau. Vai tomar no seu c... Tira só o sal. Não, pra casa não, bicho doido. Ô porro bruto! Já tá na hora, moção, vai embora. Tchau, legal, Hollywood, Field e tal. Por aqui é um K, é um B, é um osso. Acabou-se! Tchau, tchau. Vamos, bacalhau. Pegada de amor. Mais uma pegadinha, eu dou só na orelha aqui que eu vou... Nossa! Homem. Alô? Alô, senhor Antônio, tudo bem com o senhor? Tudo. Ainda bem, senhor Antônio, porque a minha notícia não é muito boa não, viu? Como é que é? Olha, o nome do senhor não tá na lista não, viu? Eu não tô entendendo nada, viu? Não, eu tô dizendo assim, eu sei que o senhor vai ficar triste, é porque o seu nome não saiu na lista, não sabe? Na lista de quê? Não, na lista do coisa, porque eu queria saber, o senhor não entende, como é que nós vamos fazer. Alô, quem é que tá falando? Não, opa, deixa eu falar aí, que eu tava falando com o senhor Antônio, deixa eu falar com ele aí. Não, ó, vem cá, ele tá devendo alguma coisa aí? Não, é porque, dona, o nome dele não tá mais na lista, não sabe? Na lista de quê, moço? Não, chama ele aí, porque é melhor, porque eu não posso estar dizendo outras pessoas, não. Deixa eu falar direto pra ele, que é uma coisa muito importante. Chega. Agora quer saber na lista de quê, moço? Ô, minha senhora, me desculpe, mas ele sabe o que é. E pela regra, eu não posso dizer outras pessoas, não, pra não causar enronha, assim, constrangimento. E depois você sabe o que é, porque eu não encontro na lista, o que é? Eu não sei. Diga. Senhor Antônio, desculpa até dizer que eu sei que é muito chato uma notícia dessa, mas infelizmente seu nome não consta na lista. E agora eu tô encabulado com esse negócio dessa lista, sabe? Pergunta o que é? O que é? Me diga por favor o que é. Na lista do casamento do William. E o William? Diz que não lhe convida não, porque você é o galinha choca, viu? Dentro de casa, cheio de pichulinho. Pariu, filho da p***. Que é isso, Antônio? Você é vergonha. Eu dou uma camada de chumbo, viu? Galinha choca. É o que você quer, uma camada de chumbo, sabe? Não tem o que fazer? Ai, nem vê que o nome da senhora também tá não. Nem a senhora, nem a galinha choca. Seu filho da p***. Você é um filho da p***, viado. Tava sem vergonha, não tem o que fazer. E fica ligando pra casa do pessoal. Vão ter vergonha? Vai tomar banho. Que é isso? A hora do moção. Pegadinha do moção. Eita, bexiga! Ei, chama. É o seguinte, chama todo mundo que tá ouvindo, agora eu vou ligar pra Ermita. Eu vou dizer que ela achou meu celular, tinha toda a minha agenda, meus contatos, meus dados, eu vou pedir pra ela devolver. Ah, não. Ela é o seguinte, tudo dela é 0800. Ela só quer ir na banguela, não quer pagar nada. Ai, aí chamou ela de garapeira. Não, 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 não. Garapeira, quando não paga nada. Homem. Oi. Alô, é Ermita, é? É. Ô, Ermita, eu tô tão nervoso, eu queria saber se tu vai cobrar alguma coisa pra devolver. Cobrar o quê? O dinheiro pra devolver o celular. Ah, não. Ermita, você tá querendo alguma coisa em troca pra eu dar pra você devolver o celular, é? Não, meu Deus, não tem...
céu, jamais, amor, jamais. O telefone que eu tenho aqui é meu mesmo. Eu nunca achei um celular na minha vida, nunca achei nada. Não, porque disseram, Armita, que você já tinha pego o celular e tinha botado a senha já, tinha aberto já um vídeo meu íntimo mostrado pra todo mundo, né? Olha, moço do céu, pelo amor de Deus, pelo amor de Deus, eu não achei nada, meu irmão. Um cara aqui dizendo que eu passei o celular dele. Tu vai querer dinheiro, né, pra devolver meu celular? Meu Deus, moço, eu não tô lhe dizendo. Será que eu tenho que chamar a polícia pra isso? Inclusive, a vista no celular tem até teu nome aqui salvo na agenda como garapeira. Garapeira, meu irmão. Tu gosta de tomar um, mas não gosta de pagar. Exato, essa toma garapa. Olha, eu tenho de novo, não. Isso é a joia. Anda mais, Exatamente, doutor. Homem. Olha, eu tenho um BIN, eu vou rastrear seu nome aqui, eu vou ligar pra polícia, que você tá com mal coisa comigo. Eu tenho marido, eu tenho família. Tá bom? Tá bom, então pare de mandar foto íntima pra mim, porque tá cheio de nude seu no meu celular. Moço, você me respeite, que eu não sou mulher casada, eu não vou tirar foto de lugar nenhum, não, moço. Você tá falando com a pessoa errada, me desculpe. Tô não, tô ligando pra tu mesmo, garapeira. Eu vou ligar agora, que seu nome aqui tá na minha bina. Garapeira? Quem é que tá falando? É o dono do celular. Tu vai devolver meu celular? Vê, passa aqui pra gente conversar. Ô, eu tô preocupado que no celular tem umas fotos suas só de biquíni, fio dental. Você não mostra pro povo, não, viu? Pois é, pois tu pega, mostra pra p*** que te pariu, seu filho da p***. Eu já mostrei a mamãe, você me respeita, viu? Você que tem que me respeitar, não é você tá ligando pra cá com saliência, não, rapaz. Tu acha que eu sou moleque, é? Passa por aqui pra gente conversar aqui, seu vagabundo. É doido de passar aí, homem. Mamãe, a senhora é como mãe, deve ir lá. Eu tô ligado no programa do Moção. Picadinha do Moção. Eu vou ligar pra Janilda, ela fala demais, sabe de baba. É a periquito de feira. Nas feiras tem aqueles periquitos, passou o tempo todo falando. Eu vou dizer que ela está sendo acusada de pichar os muros. Eita! As câmeras viram ela pichando os muros, a caligrafia dela é linda. Confidencialidade. É não, Homem. Alô? Alô, é Janilda? É eu. Opa, Janilda, tudo bom? Quem é que tá falando? Opa, dona Janilda, eu sou aqui o suplente do vigia da rua e a gente tá assim de serviço da manhã até 15 dias. Aí eu queria ele passar o serviço pra mim, eu notei muitas pichações e o povo assim falando de uns grafites que tinha nas paredes. Aí pela caligrafia o povo tá dizendo que foi a senhora. Meu filho, eu não desenho nem um pé de pau. Imagina grafite. Não, mas grafite que eu falo é que o povo chama aquelas tintas de spray, sabe? Eu sei disso. Dona Janilda, a senhora pichou alguma parede, algum muro sem autorização? Na onde eu iria fazer isso, pelo amor de Deus? Eu moro no fim do mundo, certo? E aqui a gente só vê grafite por televisão. Inclusive, dona Janilda, as pichações que tinha nos muros, embaixo tinha a sua assinatura, era periquito de feira. Alô? Alô? O apelido de Janilda, periquito de feira, é? É, o da sua mãe, né? Ah, respeito mãe, viu? É, e você tá ferrado, que aqui tem BIN, viu, meu amigo? Aqui é de um policial, viu? E aqui tem BIN. Apaga aí, viu? Apaga o quê? Eu deixo aqui pra você se ferrar também, entendeu? Ele é mais um policial. Olha o que é dele. Eu vou ligar de novo, não. Pegou, que com força. Homem.
Alô? Opa, cidadão, o senhor tá no meio também dessa pichação de muro? Quem? Não, aqui ninguém quer pichar muro, não. Mas a gente viu na filmagem o senhor só de calcinha pichando um muro de rosa. Olha, vai tomar nesse resto de c... fila da p... Mas é nada, tá pensando que aqui é o quê? Sai, mais fresco! Mas é, pô! Só de calcinha, velho! Eu quis dizer o resto de rosinha! Ô, porra, bruto! Aí pegou a arma! Não. Fuleiragem de monstro! Minha coisa! Vai, acabou por aqui, que é um legal Hollywood Field, então continua fuleiragem lá no site, nas redes sociais, vai lá, por aqui, é um K, é um B, é um osso, acabou-se, tchau! Não para, é cantiga de grilo, eu dou só na orelha. Isso, já tô aqui com os detalhes da área da fuleiragem. Exatamente, doutor. Eu vou dar pra Virgínia. Virgínia? Eu vou dizer que eu sou um vidente. E que ela pediu pra eu dizer o futuro da vida. Adivinha as coisas, né? Vidente. Se ela não comer, ela emagrece. Homem. Oi. Opa, tudo bom? Quem é que quer falar? Com quem? Opa, eu queria falar com Virgínia. Ela que tá falando? Sim, o que é? Sobre o quê? Opa, Virgínia, porque você me ligou pra saber do seu futuro, que aqui quem fala é Chico Vidente, tá lembrada? Eu? Sim. Eu te liguei, tem certeza? Tenho. Eu não liguei pra ninguém, meu amigo. De onde é você? Eu trabalho dizendo as previsões pro futuro, entendeu? Porra, eu nunca liguei pra saber de previsão nenhuma, que eu nem lhe conheço, não sei nem quem é você. Me desculpe, mas eu não sei quem é você. Pois, Virgínia, ligaram pra mim usando seu nome, querendo saber da questão amorosa e o futuro financeiro. Diz que é um vidente, eu liguei pra saber previsão de minha vida, não, Deus me livre. Não existe aí não, ó. Por favor, eu não liguei pra ninguém, por favor, não ligue mais pra meu número. Pois, Virgínia, eu vou lhe dar uma consulta de graça. Eu vi aqui nas cartas do Serasa que você tá ruim do casamento e daqui pra amanhã vai aparecer um sapo na sua casa. Você dá um beijo de língua nele e ele vira um príncipe. Você vai se lascar e me respeite, que eu vou lhe denunciar, viu? Seu safado irresponsável. Tá isso? A Vimani, que coisa! Que de amor! Que mais! Ô porro bruto! Ui, nano! Que mais, pegou? Beijo de língua, mamãe! Beijar na boca do homem! Oi! Ei, amigo, o futuro de vocês não é muito bom, não, viu? O futuro nosso é bom, mas só que nós temos acompanhamento médico, temos acompanhamento de Deus. Eu queria cobrar uma consulta que eu fiz com ela. Consulta que fez com ela? Ó, seu filho, olha, os teus dados estão aqui anotados, vou já ligar pro sargento aqui da região e você já vai ser intimado. Eu tô com respeito, me respeite, viu? Respeito você não tá não, porque tu tá sendo gravado aqui com meu aparelho bem aqui, eu vou denunciar, ligar agora pro sargento da região, agora, pro delegado. Pai, tu não sabe quem sou eu, não. Pois eu sei, você pode ser o que for, rapaz. Pois então paga a consulta que eu fiz com ela. Consulta que fez com ela? Ó, seu filho... A gente tá rejeito. Que coisa. Eu tô ligado no programa do Moção. Ligadinha do Moção. Brasil. Britana, você é o primeiro lugar nesse horário. Continue por aí espalhando. Não sai nem por 100 e uma cocada. Eu vou ligar aqui, ó. Já tá aqui o rolo da Eduarda. Eu vou dizer que o mapa astral dela tá todo errado. Errado? É, não bate nada com nada, sabe? Aí ela é conhecida como Marreca. Marreca? Se pega... Alô? Alô, dona Eduarda? É ela. Quem é que tá ligando? Eduardo, até do Cavaleiro do Zodíaco, a gente tá ligando pra dizer que seu mapa astral tá errado, viu? O que é o mapa astral?
no zodíaco. É? O gesto confundiram, aí seu mapa saiu errado. Por que tá errado? Porque o dia que você nasceu é um, botaram o outro, aí seu signo tem que mudar dentro do mapa astral. Colocar o que, não sei o que é o mapa astral, não. Agora, dona Eduarda, eu queria saber o porquê que tá errado. Tá errado, não. Eu, meu filho, aqui atende esse telefone, depois, meu filho, o filho do porquê é passar trote pra eu. Não? É trote todo dia, todo dia, todo dia, todo dia. Ah, isso aí é culpa também do seu mapa astral, tá entendendo? Eu não sei o que é o mapa astral, não. Eu sei o que é isso, não. Ah, isso, você era pra ter nascido como um cisne num lago na Suíça, mas você nasceu aqui no açude e veio como uma marreca. Ah, pariu! Que isso? Que maravilha! Ô, porra, bruto! A ginaria! Pense numa pegada de ar! Tem, ó! Ô, popa monstra! Né? Ô, porra, é da mãe! É, o lacramento! Alô? Opa, tudo bom? Tudo bom. Ei, diga a marreca que arregaça as mangas que ela vai ter que voar pra outro açude, viu? Arregaça a sua e meta no p de sua mãe, filho de... Que é isso? Viada, pega. Chega, chama aí a polícia pra eu saber de onde é esse cabra pra eu mandar capar ele daqui pra amanhã. Corno, viado. Corno, viado, andar falando não. Cadê a marreca? Pera aí, demora aí que ele vem já falar com você pra você... Meter a no c dele e ele meter na sua, viu? Marreca tá sabendo disso? Vadinho safado! Quem ligou pra mim foi você, viu? Quem ligou foi você pra mim, o quê, cachorro? Vou ligar pra avisar a marreca que você tá me esculambando. Você vai ligar pros infernos pra cá. Pra... Chega, Jó! Ei, mas mudando de assunto, não liga mais pra mim, não? Eu nunca liguei pra você, cachorro! Mas, Eduardo, é escrito em uma marreca, né? É uma vergonha, viu? E respeito. Tu quer que eu chame ela de marreca ou de galinha d'água? Qualquer um dos dois dos dois da polícia pode chamar a delegacia bem aí, chama. Eu não chamo não, viu? Chamo! Isso! Tá chamado, viu? Lá que o dedo tava bem fechado. Misericórdia! Ô, porro bruto! Imaginaria! É pegada de amor! E continua em fuleirante lá no site. Vai lá por aqui. É um K, é um B, é um osso. Acabou-se! Pense numa fuleiragem. Será que vai pegar, hein? Será, hein? Aí dentro! É o bombô, é informação, pegadinhas, quadros e a turma mais fuleiragem do rádio brasileiro! Atenção para a chamada que vai começar. Tô sabendo. Ô, bruto! Começando o programa de hoje que tá salve da pipoca! Chama na grande, papai! Lembrando o programa lotado de pegadinha, espalhe, comente, faça aí o moído, a resenha, faça como bufo, espalhe a fuleiragem, tá só começando, acompanha a maior cadeia de humor do Brasil! Brasil! Não reclame de crise, não, podia ficar pior, viu, sua hemorroida? E a pior coisa do mundo é viver liso, sem dinheiro, casar com mulher valente, comer feijão sem tempero, o aluguel atrasado, ter um filho mal criado e morar emparelhado com vizinho arengueiro. É verdade. Começando de com força, eu quero ver o pipoco. Eu vou ligar agora pra Manuela. E eu vou perguntar como foi o acidente. Ela é conhecida como Barroada. Homem. Pega. Alô? Opa, Manuela, eu liguei pra saber sobre o acidente. Sim, mas quem é você? Eu sou João Moro, filho de Penha de Malissário. Mas como é que foi o acidente, hein?
E acidente com quem? Você tem alguma informação pra me dar, pra gente poder fazer alguma coisa? Mas você é o quê? Você é polícia? Você é o quê? Eu quero chamar a polícia ou a ambulância pra saber sobre o acidente. Pois aqui ninguém não tem nada pra falar, porque ninguém aqui acidentou, ninguém sabe de nada. Ô, Manuela, você tá com algum receio de não dizer sobre o acidente pra gente não ir aí, é? Não, imagina nenhuma. Não tenho receio nenhum, mas aqui acidente ninguém sabe de nenhum. Eu pensei que tinha sido com você, porque a pessoa não pode nascer feia desse jeito, tem que ser um acidente, né? Ah, moço. Ó, vou desligar porque essa conversa aí é furada, tá? Tchau. Ê, Manuela, por isso que o povo chama tudo de barroada, né? Mas por que que você não vai falar isso aí com sua mãe, que é bem merecida, acaba sem vergonha? Liga no telefone da tua mãe e fala essas bostas pra ela, filha da p... Chama barroada aí? Ó, registrei teu número, tá? O telefone daqui registra, tá bom? Tu também é barroada? Deixa registrado, porque se você ligar outra vez, eu vou passar pra polícia direto, acaba sem vergonha. Tchau, uau, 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 moção. Pegadinha do moção. Chama na grande, é o meu amor. Cuidado. Eu vou ligar agora pra Cristina. Já tô aqui com moída. Dizer que ela agendou um alinhamento pra fazer. Mas alinhamento não carro, né? Do X. Vamos ver se pega a Cristina. Alô? Eu queria falar com Cristina. Sim, você quer falar? Ô, Cristina, não faz, você tá dormindo não. Vê que você ligou pra cá pedindo um alinhamento, até agora não veio. Não, pedi nada não. Daqui desse telefone não. Pediu pra botar na frente da fila pra fazer um alinhamento? Não, eu não pedi nada não, viu? Ligado desse número aí. Não, ninguém me ligou daqui não, viu? Ô, Cristina, agora como é que fica? Porque tem que pagar. Ah, meu senhor, pô, daqui não fica não, viu? Mas você liga pra cá, fica empalhando o serviço da gente. Não, aqui não era não, viu? Não foi daqui não, viu? Pois tá aqui, ó, um alinhamento pra fazer no chifre de Cristina. Só se ela não sou da sua mãe, viu? Se eu for da p***, viu? Rabo em pé. O chifre tá enrolando, né? Rabo em pé, viu? E a gente ainda faz alinhamento e balanceamento. Vem falar comigo também, seu filho. Vá, você. Agora, se teu chifre estiver enrolando igual a de dono de bicicleta 10 marchas, é mais caro. Oi. Teu chifre também estão enrolando igual o de Cristina? Ai, que dá teu respeito, sua miséria. Tu tá pensando que eu não gravei tua voz, não? Posso fazer o alinhamento ou não? Que alinhamento é esse, cara? Vai te catar, acaba desbocado sem vergonha. Isso era pra mim, tu tem dito pra mim, cara safado. Isso é muito agressivo, eu vou cobrar mais caro o alinhamento do teu filho. A tua voz tá gravada aqui no meu telefone, eu vou procurar quem tu é, cara safado, viu? Sabe respeitar, viu? Teu filho é tipo aqueles de bode, pai de chuteiro, hein? Olha, eu não tenho conversa pra te dar não, viu? Cara safado, tu tá pensando quem eu sou? Com desbocamento, com palavrinha daquele pro meu lado. E não, tu não liga mais pra cá não, se tu ligar pra mim, pra cá, eu vou te processar, tá bom? Tá bom, se foda. A hora do moção. O fenômeno está no ar. Chama, chama na grande, papai! É de com força, aqui não para, é só de tortuga de grilo. Eu vou ligar agora aqui pra Laura, escuta aí o moído. Vou ligar pra Laura, dizer que é do consultório de Dr. Pinto. É, pra ver que ela vai estar presente, ser atendida da clínica, consultório. Uma especialista, sabe? Salve, Laura. Alô? Alô, gostaria de falar com Laura? Ah, pode falar, quero. Oi, Laura, é que Dr. Pinto gostaria de falar com a senhora da clínica, posso passar pra ele? Doutor quem? Doutor Pinto. Quem é Doutor Pinto? É aqui da clínica, eu vou passar pra ele, aguarde em linha. Tá bom, obrigada. Eita, não passou não, foi, Laura? Não tô, não sei nem quem é esse doutor. Aqui do consultório de Dr. Pinto. Não tô lembrado, não.
Ele é... Qual é a especialidade dele? Eu vou passar pra ele, ele conversa com a senhora. Pera aí, só um pouquinho. Tá bom. Doutor Pinto? Pronto, pode falar com ele, Laura. Alô? Alô? Laura, você vai ficar deixando ele falando sozinho, é? É, ele fez só piu-piu e eu não tenho tempo não e nem me consultei com nenhum doutor Pinto não, viu? E eu tenho o que fazer. Olha, mas ele tem diploma, viu? É, não, tem não. Ele tá é com... Ele tá querendo me atender, faz com ele. Não, ó, eu já chamei a Polícia Federal, viu? Mas é porque é doutor Pinto, ele faz menino, faz com ele aí. Seu atrevido, não ligue mais pra casa que eu tenho o que fazer, viu? Eu não me consultei com doutor Pinto nenhum, não, seu atrevido. Aí, doutor Pinto. Tchau, uau, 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 moção. O fenômeno está no ar. Picadinha do moção. Não para o moída, fuleira é grande. Eita. A chuleira, eu quero ver o pipoco. Na Milana, ame. Exatamente, doutor. Vou dar pra aqui, vou pegar aqui. Será, mãe? Hein? Oi, tudo bom? Tudo bom. É Lenira, é? É. Opa, Lenira, é porque eu liguei pra dar um recado aí. Quem é que tá falando? É Guimarães, Lenira. É porque é o seguinte, eu tenho um recado pra dar aí. Aí um homem ligou pra mim aqui, quase agora deixou um recado. Quem foi, hein? Não sei não, eu não tava aqui. Não, mas foi quase agora que ele ligou pra saber do recado. Mesmo, eu não estava aqui, não sei quem foi que falou, não. Porque tem um rapaz que trabalha e tem meu esposo. Não, mas a pessoa que ligou, deixa eu ver, eu não estou aqui, peraí. Fabrício, ele é o que, seu? Esposo. Ah, seu Fabrício, é seu esposo? É. Ah, então é ele mesmo, viu? E o que era? É porque eu queria dar um recado a ele, mas assim, eu não sei se eu digo. Diga. Eu não sei se eu... Ele tá aí, tá? Tá não, ele saiu. Não, era... Você tá vendo? Acho que é Fabrício mesmo, porque eu vi ele assim com um menininho no braço. Uma criança, né? Era, ele até disse que é Arthurzinho, né? Parece. Ele é o que seu? É neto. É neto, né? Ele não mora aí com vocês, não, não? Não. Ah, mora não, não. Diga o que é o recado. Pronto, Lenira, pois faz o seguinte. Eu vou confiar. Diga a ele que quando ele chegar aqui, Guimarães ligou. Sim. Aí disse que ele tinha saído, que não estava, que ele tinha ligado pra mim, estava querendo saber o que era o recado. Aí diga assim que eu disse que eu vi ele, Arthurzinho, assim, a senhora, eu me lembro do armarinho, aí eu mandei dizer assim que, ô povo feio. Rapaz. É que a pessoa não é só uma vez, não é feio desse jeito, Arthurzinho também é feio, Fabrício parece um cururu, um sapo todo inchado. Tu parece tão besta essa senhora, rapaz. Ei, Fabrício, chegou, rapaz, tu também é feio demais, viu? Quer dizer que é muito feio, viu? Ah, Maria, Fabrício, tu parece um sapo cururu teitei. Você é um viado, é? Ei, Fabrício, toma um remédio, você é mais lenira aí, que ô povo feio, né? Alô? Ih, mas eu pela falei, só que é feio demais, tá feio demais isso aí, ó. Ei, viado, fala! Esse daí parece um papagaio penujano, ô caba feio. Fala, corno sem vergonha, tô aqui com mulher, viu, Fábio? Ô povo feio, né? O Brasil é só moção. Eita bexiga! Para, não para, é só na orelha, uma atrás da outra. Eu vou ligar agora, já tô aqui, ó, com detalhe, vou ligar pra Júlia. E eu vou dizer que ela foi vista recebendo uma mala de dinheiro. É. Ela é conhecida como Meladinha, que ela não toma banho. Eu vou dizer que o dinheiro está embaixo do grude dela, da sujeira. Sabe? Toma banho, cascando. Alô? Alô, é dona Júlia, é? É. Dona Júlia, a caixa caiu, viu? A senhora foi vista recebendo uma mala de dinheiro, tá entendendo? Recebendo o quê? O dinheiro que o rapaz foi deixar numa mala aí pra senhora. Numa mala? Sim, o rapaz que ele entrou aí, marcou encontro com a senhora, deixou uma mala de dinheiro e saiu sem ela.
Eu não tô sabendo de nada. Dona Júlia, não adianta a senhora negar não, viu? Que diabo de conversa essa que nem mala eu não recebi? Não era uma mala lotada de dinheiro que a senhora pegou até assim um bocado e botou, escondeu nas partes? Né? Ó, não adianta a senhora negar não, tá tudo filmado aqui, tá aparecendo a senhora na filmagem. Vocês estão ficando doido, pondo a gente doido, que eu, graças a Deus, nunca recebi essas coisas. Mas mesmo com a mala de aqui de dinheiro, mesmo apareceu, né? Pois tem uma pessoa aqui acusando a senhora. E quem é? Eu não posso dizer não, só sei que ele botou o dinheiro dentro da sua sujeira. Botou aonde? Na sujeira, embaixo do grude, tua meladinha, né? Né? Só tá disso, não vou mais ligar aqui. Liga. Homem. Alô? Alô, dona Júlia, tá aí, tá? Quem quer falar com ela? Ela escondeu a mala de dinheiro no grude dela ou no teu? No seu, seu vagabundo. Disseram que ela botou a mala embaixo do grude. Dizendo que botou a mala... Foi na sujeira. Mandou entregar a mala aqui. Eu, amigo, é bom me respeitar, viu? Você quem deve respeitar, seu vagabundo. A filmagem mostrou que tu pegou a mala, viu? Eu peguei mala de ninguém, rapaz. Foi tu e meladinha. Ai, tomar no teu c... Cuidado. Tu também fica sem tomar banho igual a meladinha? Alô? Ei, cadê a meladinha, hein? Ela tava no seu, não, vagabundo? E a mala de dinheiro? Meu filho, ela enfiou no seu. Eu sei porque ela trocou em moeda e botou no teu cofrinho. Bota mal no c... Vá. Onde é que tá a meladinha, hein? Parece que não tá no c... da tua mãe. Ou dentro do c... dela. Toda arrombada. Tomar no c... vá, seu fela da p... arrombado, fuleiragem. Meladinha? Do Brasil para na maior audiência do país, vou ligar agora. Babilônia em chamas. Chama, minha grande, papai. Vamos ver se ela não vem com duas cantas e uma sozinha. Deixa eu pegar. Já que já. Agora. Homem. Alô? Alô, Ana? Isso. Ô, Luana, eu tô só ligando pra saber se aí na casa de vocês, vocês são contra ou a favor? A respeito de quem? É, sobre as coisas que estão acontecendo, os fatos, né? Vocês são contra ou são a favor? Tem muita coisa a melhorar, né? É, né? Isso é a realidade do nosso Brasil. Mas pode mudar, né? Mas isso é a realidade do nosso Brasil. Ah. Mas dizer assim, contra ou a favor, não posso nem optar. Não, eu queria só que você dissesse, se é contra ou a favor. Mas é pela parte de quê, assim, mais ou menos, de essa pesquisa? É justamente isso, Luana, para saber se você é contra ou é a favor. No momento tem muita coisa contra. Por quê, hein? São várias coisas que vêm juntando, né? É, né? São vários fatores, questão de saúde, questão de emprego. Muita coisa que deixa a desejar no nosso Brasil, na nossa cidade. Ah, né? Mas você não disse ainda se é mesmo contra ou se é mesmo a favor? Eu sou contra ou a favor, tem que ser de alguma coisa, de um governo, de uma maneira que é de dirigir alguma coisa. Não, isso tem nada a ver com o governo, não. Tô dizendo, se tu é contra ou a favor, a pessoa invade tua casa e meteu o dedo na tua arruela. Mas da p*** da tua mãe, seu baitola. Minha arruela do parafuso. Minha joia. Eu não vou ligar de novo, já que eu ligo, né? Porque passou aqui. Pegou? Nem nós. Será, hein? Oi. É, sério mesmo, vocês são contra ou a favor, hein? Dá pra você tomar vergonha nesse seu focinho e vá pros infernos. Ai. Cuidado que eu tenho advogado, eu boto você na cadeia, sua desgraça. Boto não, porque eu tenho dinheiro. Boto sim, eu te quero saber de porra de dinheiro. Se você tá fanático ou se tá na cadeia já por causa de dinheiro, que se lasque, tá bom? Pra que tu ligou pra mim? Eu liguei pra o quê? Não tenho telefone pra ligar pra vagabundo não, meu filho. Vá curtir seu débito na cadeia. Você é contra ou é favor? Eu lhe prender no meu coração. Vá pra você, sua vagabunda, filha da p... A
Moção. Chama, chama, chama na grande, bota pra descer, papai. Manilani, ame. Eu vou dar agora pra gente pegar de volta. Luísa. Luísa? É sapo inchado. Rina, chega o jorrinho. Ai, Rina. Eu vou dizer que tá na boate, na night. No ar. Ai, é, na hora, alô? Alô, dona Luísa? É. Dona Luísa, aqui é da boate que a senhora veio ontem pra cá, Calangos, que a senhora assim, bebeu um pouco demais, exagerou, saiu daqui sem se lembrar, se lembra? Não, pois não é eu não. É, porque a senhora estava um pouco alterada, dona Luísa, mas disse assim umas coisas muito bacanas, disse que gostava de mim, que queria me conhecer mais à vontade, entendeu? Não, não foi não, que eu não saí pra lugar nenhum. Não é porque a senhora estava de saia, dona Luísa, aí começou a tocar uma música, um pancadão, a senhora se descontrolou, levantou o vestido, aí disse que queria me levar pra casa pra gente conversar mais tarde. Não, pois não é eu não, era uma... Aqui todo mundo sabe aqui, então é outro. Mas, dona Luísa, a senhora me deu até seu celular e disse que ia me mandar uns nudes. Não, Deus o livre, não foi nem da... Aí é umas doentes que teve aí. Mas por que a senhora não lembra? Porque estava muito beba. Não, não, senhor, eu não sou essa. Aqui não existe isso. Eu gastei quase meu salário todinho pagando bebida pra senhora. A senhora é muito alterada, sabe dançando? Na pior, eu não sou nem... Eu não sei nem o que diabo é bebida. Eu não sei nem o que é imundice. Eu não sou desse povo, não. Pra lá. Deixou aí, você me vendo, aí a senhora se lembra melhor. Não. Aqui não existe isso, não. Pra lá, assim, duas migaram... Ligaram pra aqui, me deu um telefone, tava nem falar com esse povo, não, pra lá, você conversa com você. Tu se lembra que quando levantou o vestido, parecia um sapo inchado? Ah, pra lá. Tem uns que parece que jogaram sal bem chatão. Eu não vou ligar de novo, não. Atrás é só puxado. Cuidado. Respeita. Oi. Ô, amigo velho, tudo bom? Quem tá falando? É o galã que bebeu aí com o saco puxado. Essa bebida foi teu pai, filha da p. Vai tomar no seu p, tá? Até mais, vem aí. Atualmente, doutor. Não, para a pessoa que deixou bilhete na night. Você prefere night ou balada? Balada. Ah, eu sei, uma bala no pé do vidro. Não, eu não ia nada de nada. Oh, tá falando? Homem. Alô? Alô, quem tá falando? Eu falo com quem? Sou eu, sapichado. Vamos tomar uma hoje na balada lá da lagoa? Ai, te dá respeito, filho do ego. Nem eu não sou cachaceira, não. Cabe irresponsável. Ô, minha! Mas vem cá estudar. Vem como é que tu faz. Vai até fuxicar. Ai! Ô, minha! Falar. Cadê o sapichado? Que lhe pariu, seu filho de... Fresco do... Sai! É um infinito, olha. Um infinito, olha, menina. Pegadinha do Moção. Pegadinha do Moção. Ô, Capiola. Show. Oh, velho. Olha, Eu vou dar pra cá, já dedo de flauta. Ah, é, né? É outra calça. Calça. Ácia. Ácia. Não é a ela. Om. Alô. Opa, tudo bom? Tudo bem. E você? Tudo bom. É dona Cássia que tá falando? É. Dona Cássia, aqui é do Sistema de Proteção ao Crédito.
E eu estou ligando para a senhora a respeito de uma promessa que a senhora fez e não cumpriu, assim, não pagou, sabe? Que promessa? Uma? Peraí, irmão, deixa eu falar lá com ele. Fale. Dona Cássia, a senhora não lembra, não, que a senhora fez uma promessa e não pagou? Não, não. A senhora não está lembrada, não? Não me lembro, porque graças a Deus, minha vida... Eu pago tudo, graças a Deus. Quem é que eu fiz promessa e estou devendo? Oh, entenda. Não é dívida assim, coisa que a senhora comprou e não pagou, não. Entenda, tá entendendo? É promessa, assim, que a senhora fez uma promessa para um santo e a senhora não pagou. Aí a gente tá ligando para protestar. Ah, quer dizer que você é o santo? Não, não, senhora. Eu sou da parte de cobrança. Eu tô ligando, dona Cássia, pra saber o que leva a pessoa a fazer uma promessa e não pagar. Mas que promessa foi? Foi uma promessa, na hora que a senhora tava passando por um problema muito grande, uma necessidade, aí fez uma promessa e não pagou. Eu não tenho promessa nenhuma, eu não fiz promessa nenhuma. E eu, a promessa que eu faço sempre é com Nossa Senhora da Conceição e eu sempre pago. Que toda festa dela eu ajudo ela. Não, sai daí, realmente a senhora está falando a verdade, que consta que a gente tem o recibo dessa promessa que a senhora tem pago todo ano. Agora essa outra que eu estou dizendo, de outro santo, a senhora que deixou em aberto. Promessa de quê? Mas de quê? Eu só não lembro não, dona Cássia. Eu não. Eu não me lembro de que fiz promessa nenhuma. O grande problema, viu, dona Cássia, é que a pessoa começa a fazer as promessas e não vai pagando. Isso vai acumulando e gerando uma dívida. E aí a própria igreja, junto com o santo, ele vai bloqueando o cadastro da senhora e seu nome fica sujo, entendeu? Mas que promessa aí é? Como nós vamos pagar se nós sabemos que promessa aí é? Dona Cássia, me diga o nome do santo aí pra eu ver aqui no sistema. Ah, eu não sei, né? Você deve saber, porque eu não tô sabendo qual foi essa promessa. Não sei qual foi esse santo que nós fizemos promessa. Promessa pra quê? Porque quando eu quero uma coisa, eu peço a Deus, que é o que tem pra dar é Deus, hein? Que a gente faz promessa pra um santo, mas é com o coração em Deus, hein? Porque santo não resolve, quem resolve é Deus. É Deus mesmo, a senhora agora fala uma coisa certa. Certo, e como é que vocês estão falando que vai botar meu nome vai ficar sujo? Por quê? Os santos vão botar meu nome vai botar meu nome pra sujar, é? Não, não é ele, né? Porque quando a senhora faz e não cumpre, aí gera um boleto automaticamente a gente fica sabendo. Como no caso da senhora que fez uma promessa, né? Como a senhora disse e não pagou. Oi, tá vendo você mentindo aí, dizendo que eu acabei de falar que eu fiz essa promessa? O que foi que eu fiz? Eu não falei nenhuma que eu dei promessa. Hã? Eu tô falando que eu não dei promessa nenhuma. Eu não fiz promessa nenhuma. É, pois tem uma fatura em aberto que chegou aqui no e-mail, né? Que é com o nome da senhora. Oxi, não tô sabendo não. Eu não tô sabendo dessa promessa. Vocês estão adivinhando com os pensamentos da gente? Ah, chegou até no grupo do WhatsApp também que a senhora tava devendo essa promessa. Aí, assim, veio até o nome da senhora como dedo de flauta, não foi, minha senhora? Olha. Tô olhando dedo de flauta. Vai tomar no... Filho da doença do rato, filho da peste, você é um ladrão safado, um bandido, tu vai tirar só com a tua mãe, filho da peste. Dedo de flauta, que é isso? Filho da doença do rato. Essa tá com tudo. Mãe, será que esse rato tá gripado? Ela tem sorriso. Como é que tá com esse rato, hein? Lactose. Homem. Olha, filha peste. É, bem fininho mesmo teu dedo, é? Tu não tá pensando que tu não tá ficando gravado aqui, filha peste? Eu vou te processar. Dá pra botar numa tomada? Teu nome tá aqui, ficou gravado aqui no meu telefone. Digita a senha do cartão pra pagar a promessa, dedo de flauta. Vai tomar no filha peste. Dedo de flauta. Em primeiro lugar, Gabriel, obrigado a você acompanhando todo dia aqui a fuleiragem. Exatamente, doutor. E agora eu vou ligar pra Bela. E eu vou dizer que foi o seguinte, uma vez, ela cortou o cabelo, quis pintar o cabelo, aí ficou igualzinho a Barbie. Aí disse que ela pega a arte e chama ela de Barbie. Eles pegam a Bela. Homem.
Alô? Alô? Bela? Uhum. Ei, Bela, rapaz, não ficou bom não, tá todo mundo falando aí do teu corte de cabelo, te estaquearam, ficou feio demais, o povo não gostou não, viu? Foi? Foi. Não sei, eu não cortei cabelo não. Foi, tu não cortou, não foi o cabelo? Não, não cortei cabelo não. É, foi achar muito fraco, viu, corte? Não, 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 eu não cortei cabelo. É, porque o bom é que você não sai de casa não, até ele crescer de novo, sabe assim, a não ser que você venha aqui pro salão pra gente ajeitar. Não é eu não, você está ligando errado, que eu não cortei o cabelo não, é errado. Eu não sei nem o que é cabelo, que meu cabelo, eu não corto cabelo, meus cabelos é grande, é na bunda e eu não corto. É, nesse canto aí eu nunca cortei, não. Mas foi você que veio aqui, não foi pra gente cortar? Não, foi não. Eu não vou em salão, não. Não tenho condição, não, meu senhor. Não, mas você vinha hoje, eu corto de graça. Porque tu não é Barbie, né? Procure outra. Barbie? Será bom lugar de novo? Alô? Ei, Barbie, já cortou aquela cabeleira velha dela? Eu acho que a velha, sua avó, já cortou o cabelo do penteio do dela, do seu. Vai procurar a Barbie pra eu cortar o cabelo dela? Vá procurar você, que você é um viado velho. Um viado velho que tá atrás de roupa para atacar no seu c... Aqui, se você quiser, tem um. Você quer? Não, eu quero só a Barbie mesmo. Aqui eu não tenho não. Eu não tenho. Mas se você quiser, eu tenho três irmãos aqui. Se você quiser, eu te dou. Eles três. Os três na hora. Porque tu tá coçando o teu É, seguro, Zé? Ninguém olha, né? Ô, porro bruto! Imaginari! Por aqui, é um carro, é um beijo, é um osso! Acabou-se! Tchau! Você pega a daquele jeito! Oi. Alô, seu Filomeno? Quem está falando? É o seu Filó que está falando? É. Tudo bem com o senhor? Tudo bom, graças a Deus. Seu Filó, eu tô ligando por conta da reclamação do serviço que a gente fez pro senhor. Aí eu tô comunicando que a gente vai mudar para dar uma melhor qualidade pro senhor, viu? Dado, tá. Aí o senhor vai ter direito a massagem tailandesa com gel excitante, depilação de neo, limpeza de pele e maquiagem. Não, mas nem eu não. Sim, tem também escova no cabelo, viu? Não, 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 meu não. Eu não tenho nada, que eu não fiz pedido de nada. Seu filho, o senhor desistiu, foi? Não, mas eu nunca pedi, porque eu vou desistir. E como é que a gente faz, hein? Não quero eu. Como é que faz é que eu não assinei nada e não pedi nada, acabou. Aí pedido de nada, aí não tem negócio de pedido não. Pague pelo menos a taxa de serviço da depilação? Não, mas eu não tenho nada com esse pedido não. Não tem negócio não, não pode nem ver. Eu não quero esse pedido não, vou desligar. O senhor não fez pedido da chapinha marroquina? Não, não fiz pedido de nada, nada, nada. Nem da massagem erótica? Não, nada, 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 não quero nada. O senhor quer que o nosso não, Sansão vai conversar com o senhor? Não, eu conversar comigo não, também eu não quero que eu não pedi nada, não quero nada. Me diga uma coisa, o apelido do senhor não é combinado, né? Não, não tem nada de combinado não. Que o senhor só anda com a roupa combinante com a da sua mulher? Tá aí. Ah, mas quando ligaram, disseram que combinado tava aí. Eu não quero conversar, não. Acabado. Combinado não quer nem falar. Eu vou ter pra estar com cachumba. Tchau, au, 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 moção. Vou dar agora na confiança. Vê se pega. Vamos. Alô? Alô, é a Manuela, é? É. Dona Manuela, eu tô ligando pra senhora, porque a senhora sabe aí, né? Assim, o preço da gasolina, né? Tá muito caro.
e as coisas ficam muito difíceis pra gente, né? Fica bem mais difícil. Porque tá uma carestia. Por que você vai no mercado só comprar mesmo dinheiro? A única coisa que a gente tá barato é queijo. Oh. Você acredita? Não. Aí por conta disso, dona Manuela, a gente trabalha com transporte alternativo, né? Que é cavalo, bicicleta, jumento. Aí qual desses transportes a senhora gostaria de trabalhar? É, de bicicleta. Mas, dona Manuela, a senhora fez uma encomenda com a gente para adquirir o novo jumento Flex, não foi? Escuta, eu acho que foi no ápice, tá? A pessoa é errada, eu acho. Pois disseram que a senhora queria esse jumento Flex para ir para São Paulo fazer compra. Não, meu amigo, foi algum troço passado para mim, pode acreditar. Eu vou tentar apagar seu nome aqui da encomenda, viu? Pode apagar, meu amigo, que isso não existe. É, o pior que já tinha o nome da senhora na documentação desse jumento, é? Ave Maria, pessoal, algum troço passado, meu amigo, pode acreditar. No chassi do Jade tem aqui escrito ainda o nome da proprietária, que é a senhora Cabeça de Cuia. O Jade que tem aqui é pra te... só se for. É, eu sou um homem de família, viu? Ave, se você pode ser homem, pode ser gay, pode ser viado, não tem nada a ver com isso, não. Se tu quer dar um jumento aqui, tu pega, tu quer? Se tu tem aí, vai com... aí, abissalhado. Ei, tá bom de conversa. Manuela, cabeça de cuia, é? Você, sua mãe, sua raça, sua família todinha. Ah, cabeça de cuia. Nunca vi um universitário tão brabo. A hora do Moção. Eu vou ligar agora pra Jani. Jani, conhecida como doidona. Não, não. Ela pega essa chama. Será, hein? Ai, é. Eu vou ver que ela tá tocando música malandramente na maior altura o tempo todo, incomodando a vizinha. Malandramente. Homem. Alô? Alô, dona Geni? É. Dona Geni, a gente tá aqui do controle de poluição sonora e aqui estão reclamando demais que a senhora tá ouvindo a música em toda altura aí na vizinhança. Na minha casa, você pode vir olhar que a minha casa não tem som. Não uso dessas sacanagens, dessas safadagens, pra mim isso é uma safadagem. É, pois diz que é uma música de funk, até do marceneiro, acho. Você fala até em madeirada, você conhece? Não, conheço não. Eu não conheço nada de funk, nem de frank, nem de nada, não. Eu só conheço as coisas de Deus. Ô, Glória, quer dizer que então a senhora não conhece esse negócio de malandramente que eu virei na sua casa, não? Malandramente não a lembro, nem aconteceu, nunca na minha casa. Ah, mas muita maldade, disseram que a senhora estava dançando funk escutando essa música. E tá dançando funk, eu nem sei nem o nome da música. É malandramente. Na minha casa você pode vir agora, eu dou a licença, pode vir. Com toda a segurança, pode vir, estou aqui, estou esperando, pode vir. Olhar se tem som na minha casa. É, mas eu acho que eu não vou não, porque disseram que você é doidona, aí eu fico com medo. Ah, não, venha com essa conversa não, tem que me respeitar, me respeite, viu? Eu respeito, doidona, tu é doidona mesmo? Homem, queria ver na cara, até a cabeça da... De quem inventou isso, de quem tá falando, viu? Doidona? Me respeita. Ai, Maria. Oi, amigo. Essa doidona é inacreditável. Ela falou logo na cabeça, né? E a Nigéria, alô? Ei, doidona, mas tu é doidona, viu? Oi, tu sabe de uma coisa? Diga, doidona. Após eu vou te ensinar agora. Um funk, é? Tu senta numa froca de p*** e roda meia hora. Eu tenho labirintite, doidona. Seu malandro, cê é vergonha, vai tomar no seu p***, viado. Doidona? Agora, daquele jeito.
Alô? Alô, dona Dione? É. Ô, dona Dione, é que a gente trabalha com segurança e foi visto uma filmagem suspeita aqui nas câmeras do supermercado, não sabe? Qual foi o supermercado? É porque teve um movimento suspeito que foi pego pela câmera aqui do supermercado. Aí a gente queria saber se tem alguma coisa a ver com a senhora. Hoje? Sim. Hoje eu não saí de casa não, meu querido. Mas, dona Dione, a gente queria saber só o que foi que a senhora fez, só isso, sabe? Não, eu não fiz nada, que eu nem de casa não saí ainda hoje. Eu tenho prova, testemunhar aqui com meus vizinhos. Mas diga aí o que foi aquele movimento. Que movimento? Não, já tá vendo, dona Dione, pela cama, a senhora fez um movimento suspeito. Ah, foi parecido. Se vocês estão vendo essa pessoa, nesse movimento, aí vocês estão enganados, pode procurar outra pessoa, porque vocês estão procurando a pessoa errada. Ah, deixa eu dizer o que é, dona Dione, é porque o vigia da gente, ele tá com catarata, ele tava muito encandeado na hora. Aí ele disse que viu de longe, assim, um vulto, tava de costas, ele tá achando que é a senhora. Oxe, você tá doido. Tem certeza? Ele merece um processo nas costas dele. Por quê? Porque tá me acusando, claro. Eu tô na minha casa, agora tá me acusando que fui no supermercado hoje, pelo amor de Deus. Olha, tenha santa paciência. Ele disse que viu andar da senhora, a senhora é minha bamba, né? A senhora bamba? Sim, que a senhora anda como se fosse beba, assim, bamba. Tenha vergonha fresco, filha da p***, filho de Ai, o respeito! O respeito vou ter a você, seu bandido! Tu também é bamba? Filho de filho de uma p***! Se eu for aí, não fique bamba, não! Diga o seu nome, mas não você vem dizer na minha porta uma dessa? Maria, tu liga pra mim pra ficar me esculambando, né? Não diria que você não, seu filho da p***! A bamba tá dentro do p***! Da p*** que lhe pariu. E é bamba, é? Viu? Eu não liguei pra você não, seu fresco. Você tá atrás de dar o p***. Vá pra rua, você encontra uma p*** bem grande, viu? Seu filho da p***. Como é que você pega no telefone e diz uma palavra dessa, seu fresco? Eu disse palavra, né? Eu disse bamba. Pô, então vá dar o p***, seu fresco. Nós somos primo ainda. Você respeita, você é primo do satanás, seu filho de p***. Bamba? Meu filho tem parte do satanás. Minha senhora é tia do satã. Meu menino. Tchau, au, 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 almoção. Fala, fala, moção. É preciso tomar umas medidas urgentes. Só não sei onde eu deixei a trena. Oh! O senhor gosta mesmo da resenha. Até mais. Por isso que eu mando sempre no Facebook da Pitu. Entre lá. A resenha também na internet. facebook.com/ Pitu Oficial. Conhece, entre lá e faça parte da nação Pituzora! Vou dar pra sua linha. É linha? Você tá proibido de brigar na rua e nós vamos organizar uma briga, um tapa hoje dentro da casa. É mesmo? Puxei com um canjereiro, uma racha peça. Só no tronco da orelha, essa linha. Ela é conhecida como garrão. Vixe. Oi. Alô, dona Celinha, tá falando? É. Ô, pai, dona Celinha, tudo bom? Com quem eu tô conversando? É Chiquinho Mousada, que a senhora não ligou pra mim ontem, dizendo que se a gente quisesse organizar uma briga na sua casa, dava certo? Não, eu não sei, eu não conheço não com quem eu tô conversando, e eu não liguei pra ninguém, não. É porque a senhora autorizou a gente fazer umas lutas aí, não sabe? Umas brigas, uns torneios, né? Pra gente botar uma plateia. Não, Deus me livre, eu moro sozinho numa casa. Nós já temos duas lutas aí principal, mão de pilão, marreto, cara de força e o pai bufo. Não, pode fazer o que quiser na minha casa, não. Mas dona Sérgio, a senhora me ligou e disse que a gente podia fazer a luta aí. Não, filho, eu não liguei pra ninguém, não. Oxe, você é
conversa. Mas dona Celinha, é só afastar os móveis, não tem negócio de bala não, é só murro mesmo, só sai sangue. Não, mas na minha casa não, minha casa chora. Minha casa não é casa de luta, minha casa é casa de paz. Não, meu pai mesmo, eles não chamam palavrão de nada, tem uns que arrancam só a orelha do outro na dentada, mas depois pede desculpa. Não, Deus me derrame, fica com Deus, viu? Não, mas olha, na hora do intervalo, sente só de biquíni segurando uma placa garrancho que a gente vai filmar. Vá no p*** da sua mãe. Garrancho? Ela é conhecida como garrancho? Olha, no intervalo da luta, sabe, ela entra com aquela placa escrita garrancho só de biquíni. Ai, ai, ai. É a luta de todo duro versus... Holy Fraude! Ah, muito bem. Ai, ai, ai. Tá bom? Oi, não. Alô? Tu sabia que se garrancho não for, tu tem que ir pra luta no lugar dela? E por que você não vai tomar no c***, seu filho de r***? Deixa de ligar pra aqui que eu vou pegar seu número e entregar à polícia, viu? Seu fresco, viadinho, safado. Deixa de estar ligando pra casa do povo, seu filho de r***. Eu vou comprar um biquíni pra você usar na luta. Vai tomar no c***. Vai comprar da sua mãe, seu fresco. Acordei. É a voz de garrancho? Seu safado. E lá, Jair Joana? Ô, pegada de amostra! A hora do Moção. O fenômeno está no ar. Picadinha do Moção. Eu vou lutar agora de novo. Vim pro robô, negão! Aí sim! Tá aí, chapeleta! Cuidado! É boina! Eu te fico assim! Eu tô calma, mamãe, mas vamos pegar! Ah, lá, é! Será, hein? Alô? Ô, Gilda! Oi! Tudo bom? Tudo bem. Opa, dona Gilda, eu sou o doutor João. Eu sou psiquiatra, acadêmico, PhD. A gente tá fazendo uma pesquisa aqui no Nordeste. Tem muito apelido. Sei. A coisa do apelido, as pessoas tratam as outras desde pequena, a cultura de conhecer as pessoas pelo apelido. É. Eu gostaria de saber, a senhora tem algum apelido? Eu? Sim. Eu não. Gilda, é que tem. Não. Tem sim. Não conheço. Quem é Muriçoca? Hã? Muriçoca. É você. Não, nem tu, Gilda, Muriçoca. Ei, meu telefone tem bina e eu vou procurar pra tomar as providências com você, viu? Como é? Você tá pensando o quê? Respeito, cachorro. Muriçoca. Tem a vergonha, cachorro. Eu descobri, tá vendo? Tomar providência com você, viu? Tu gostou? Muriçoca. Ô, peraí, me só uma forma carinhosa da gente chamar as pessoas. Siga. Opa, quem é? Quer falar com quem? Com Gilda aí, ô, com Muriçoca. Nada, merda, vai. Eu respeito comigo, viu? Respeito não, que você não tá respeitando. Ô, chama Muriçoca aí, viu? Uma merda, vai procurar o que fazer, vai. Mas Gilda não é Muriçoca, né? Vai pra uma porra. Eu vou agora pra Alberto. Alberto? Vou dizer que ele pediu pra ter um encanamento de água do mar. É ele? É, água doce não tá mais. É Aldo Alberto? Ele é o verminoso, cheio de verme, o viado. Conhecido por Aldo Alberto. Alô? Alô, Alberto? Oi? É Alberto, né? Sim. Alberto, é porque você pediu pra trocar a encanação daí, o rapaz tá indo, viu? Quem disse isso? Você não pediu pra trocar a encanação? Encanação de quê, então? Encanação da água doce pra água salgada. Você até agora não me disse qual a empresa que você representa. Você também não disse seu nome. A empresa é Água Life. Sim, Água Life, né? Exatamente. E de onde vem essa água? Ela vem do oceano. Do oceano? É, no mar, no caso, né? Eu acho que você tá pensando que tá conversando com um trouxa. Não é não, meu amigo. Eu? Entendeu? Eu não. Eu acho que você tá querendo passar um trote. Eu? E não passa trote em mim, não. Eu? Tá certo? Eu posso fazer encanação no seu bucho pra sair o verme? Você faz do seu r*** e da sua mãe também, seu idiota. Eu respeito. Por
Por que respeito? Eu tô tratando do seu verme. Rapaz, que vergonha na cara, desmoralizado safado. Eu não tô fazendo nada, é você que tá tratando aí na brincadeira. Não, não tô tratando brincadeira não, é porque eu não sou analfabeto pra ser tratado como você tá querendo não, meu amigo. Tá aqui assinado o pedido. Sim, e quem foi que assinou o pedido? Não foi os vermes que estão no seu bucho? Que maravilha você. Mas fica uma maravilha, ainda melhor, onde é que a gente instala essa encanação, hein? Você instala no seu... E aí, viagem, hein? Acaba sem vergonha. Tá vendo aí, Carlinhos? A ignorância como é? Ninguém! Com respeito. A Rinaninha. Porro bruto. A Rinaninha. Alô? Ô, minha senhora, é da casa de Alberto? Sim. Deixa eu falar com ele aí, por favor. Diga, qual é o problema? É sobre o encanamento pra trocar água doce pela água do mar que ele pediu. Que história é essa, rapaz? Quem é que quer água salgada? Tá conversando? É a nova moda, que é bom pra saúde. Me diga, quem é que quer água salgada? Quem quer é o Alberto, pra gente instalar no bucho dele pra matar os vermes. Ah, pensei que era no... da tua mãe. Ah, respeite mãe, viu? E você que não respeita a gente? Vai se f***, filha da p***, vai tomar no c***, cachorro. Uhum. Cachorro vai tomar no c***, viado. Não estressa, não briga, não. Ô, bicho, não ajeita safado.